Salve rapaziada, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Bem, vamos falar um pouquinho hoje de som automotivo, né? No canal não tem nada relacionado a som automotivo, eu tô entrando nessa área. A gente tá aqui na Estissage, estamos aqui na porta, só vim fazer a apresentação para vocês e vamos trocar uma ideia lá com o Daniel, né? Explicar um pouquinho para vocês. Bem, galera, estamos aqui. A oficina deles, para quem não conhece, bem grande. Fica aqui no Tatuapé. E ó, quem tá aqui, ó. Nosso Corsinha. Temos uma novidade. O Teta falou que talvez entregue pra gente hoje. Aqui a manta que a gente colocou nas portas, né? Colocou interno e externo. Essa manta é pesada pra caramba. Todo o kit que a gente vai colocar, né? Da NR, o módulo JBL, o sub daquela MB Quartz. Aqui o coaxial vai ficar aqui do lado, tá quebrado. Inclusive, quem tiver, dá um salve. A tampa, galera, a gente conseguiu, a gente comprou, só que não é a original do Corsa, né? Mas já até montou já. A porta até que não ficou tão pesada, não. Pensei que ia ficar mais pesada, como tá cheio de manta. Mas ó, o barulho muda. Parece porta de carro blindado, velho. Estranho pra caramba. O brother tá instalando alarme ali. Upzinha também que estão montando aqui. Speed. Ó, o teto aí, Salve aí. ó. Upzinho lindo. TR1. Forte pra caramba. Eu já, pra quem é mais antigo do canal, já vi um vídeo indo pro BTG. Tava de Jetta. E esse up aqui era Stage 3, estava junto também. Eu tava morrendo de medo de acelerar com o cara. Falei assim, será que o Jetta aguenta? Não aguenta? Agora eu sei que não aguentava. Mas é isso aí, tá montando a caixa. Ah, eu tô até com sub já, mano. Ah, aí sim, ó. Você põe na mesa ali. A caixinha já tá no esquema. Isso é tudo bonito pra caramba, né, Aqui, ó. Caixinha, ó. Agora vai fixar ela aí. É isso aí, galera. Subzinho gringo aí, né? E inclusive, galera, ficar esperto com quando vocês forem em loja de som, tá? Porque eu comprei esse kit, mas não era esse kit. O primeiro kit que o Daniel falou, ele falou assim: meu, compra isso. Enfim, fui na loja de som, né? Eu, como leigo, não sei nada de som. Cara, não, pô, pega esse daqui. Enfim, me empurrou um monte de coisa. Não posso falar o nome da loja, nem da marca, mas a marca tá famosa por aí, tá? Todo mundo postando coisa dela. E enfim, peguei, trouxe aqui, ele falou: não, velho, isso aí não é o que eu te pedi. Ele falou que você tá gastando, não vai ter a mesma qualidade. Enfim, devolvi tudo, peguei o que ele falou ainda mais, né? Então, troquei o sub, ia pegar o sub da NAR, peguei da MB. E enfim, mas fiquem espertos, tá? O módulo também eu comprei da JBL. Então vamos ficar esperto porque tem muito cara que é sacana em E aí, som. Daniel, fala aí, vai tocar bem o sonzinho aí da. Ai, vai ficar bom. Na parte do alarme ali, depois a gente já começa a finalizar o som. A Você. porta da frente já fez, já tá com manta, já tá os falantes instalados, kit 2 vias. Aí finalizar o alarme, que é a parte mais chata de fiação. Aí depois a gente vai já trocar os falantes, tirar o banco, fazer elétrica, botar pra tocar. Aí já Caixa era. tá pronta, tá tudo já no jeito. E esse sonzinho aí, você acha que é o quê? Um sonzinho mais de qualidade, né? Não é um som O tão sonzinho pra. é o que eu falo, é um dia a dia bom, né? Você vai ter tudo equilibradinho, aí você vai curtir pra caramba. O módulo também que você tava falando, que você tava explicando lá. É um JBL GT5, eu gosto de usar crossover variável, que é para mim ajustar o som conforme aquilo que você tem, né? Porque muita gente regula pelo rádio. Se acaba a bateria, você não é um técnico de som, certo? Sim. Você vai sofrer para regular. Aí você vai falar: pô, o som depois que acabou a bateria ficou ruim. Então o que que eu faço? Eu já ajusto tudo no módulo, porque não pode acabar a bateria, eles acabar, que sempre o som vai estar do mesmo jeito. Então, uma técnica que eu uso para você não sofrer futuramente com queda de bateria. É Sim. isso. E aí no final aí eu vou te mostrar, você vai ver que Que vai vai tocar funcionar, bem. vai. E você vai ver que tudo aquilo que te falaram lá é muita balela. Eu falei pra galera, tipo,
Quem for comprar som, claro, quem manja vai ver e fala assim, entender, ah, não... Existe alto-falantes e alto-falantes, agora eu não posso falar a marca, mas tem uma marca que tá aí no Brasil aí e os caras ficam condenando as outras marcas e aí falando que o produto deles é o melhor do mundo, mas não é, cara. Entendeu? Então é o que eu falo, uma coisa é vendedor, outra coisa é... Técnico, né? Quem... Técnico, né? Quem sabe do... E é o que eu falei, eu não me formei em áudio para jogar multicoma no lixo. Sim. Entendeu? Então eu vou em cima daquilo, especificações, impedância, potência, seguir como manda o figurino, não dá pra fugir. Porque o Daniel, galera, ele não vende o som aqui, né? Você compra, ele só vai instalar pra você, ele faz a mão de obra, né? Faz a instalação e tal. Então, pra ele, não tem por que ele falar assim, pô, compra a marca tal, porque pra ele é indiferente, ele não vai ganhar. Então ele vai falar o que é da qualidade, né? O dia a dia dele que ele gosta. E pra vocês terem noção, acho que era o kit duas vias, enfim, custava R$600. O cara falou que um importado lá de 1.500 era o mesmo nível. Aí, mas tipo... Não tem valor, né? Porque é, então, eu não... de dólar, mas, cara, é... Eu não manjo nada, mas eu já fiquei meio, tipo, com o pé atrás. É, né? Não é que o falante é ruim. É que tem coisas e coisas que eu não gosto, entendeu? Então, assim, é... O agudo daquele kit que você comprou, eu não gosto. Então, é... Foda, é difícil. Difícil explicar. Mas é o que eu falei. Agora, o cara falou pra mim, enquanto falante nacional, é melhor que o MB4 da vida, pelo amor de Deus, né, cara? Isso aí qualquer cara que manja de som vai ver que faz sentido. Mas é isso, vai ficar bom. Hoje a gente põe pra tocar. Vai tocar, é isso aí. Olha os diplomas dele aqui, galera. Qual que é aquele diploma que você falou que você... Puta, eu estudei muito na IAV, que a IAV é o Instituto de Áudio e Vídeo Brasileiro. Hoje eu tenho SATED, sindicatos, esses bagulho tudo. Fiz operação de mesa digital, que são coisas mais partes de estúdio, né? Fundamento também. E fiz alguns diversos cursos de som automotivo também. Desde Top Gun, tem o Boston Acoustic, participei de vários campeonatos. Entendi lá, entendi. Só que hoje eu tenho 40 anos, né? Comecei dia 15. Dá licença. Inside. E da hora, galera, que o Daniel, quando ele viu o Corsa, velho, ficou louco. Pô, um GSI, mano, faz mal tempo que eu não vejo e tal. E ele ganhou um campeonato de som com um Corsinha. Ele tava explicando questão de do interior do som, meu. Como eu falei, não manjo nada, né? Tipo de acústica, se é bom, se não é. E o do Corsa é muito bom, né? Tô louco pra ver o som tocando, né? E eu, como eu falei pra vocês, tipo, o que eu tinha de parâmetros de falar assim, meu, som bom, que eu escuto que é bom, era do Up, velho, entendeu? E era um som original, mas quem conhece sabe que é bom. Ele falou, meu, esquece Up, você vai ver o que é som. Inclusive eu tô fazendo esse som pra sanar a falta do Up, né, galera? E agora quando ficar pronto, talvez fique pronto hoje, a gente grava pra vocês aí tocando, que é o que realmente interessa. Um detalhe, galera, o Bluetooth, ele não tem toda a qualidade que uma música, acho que é 360k. Tô aprendendo um pouco, galera, ainda de música. Tem, né? Então, tipo, como tem um baita de um som, fiz um som legal, de qualidade, tem que colocar a música de qualidade também, senão não dá jogo, né? Então, eu baixei algumas músicas aqui no USB. Vou mostrar pra vocês. Mas não é essa daqui, não. Sertanejo. Sem direitos. Presta atenção no... We'll be right back.
música que tem mais bass agora. Qualidade e elegância tem nome. Lançou mais um, hein? O terror dos mega funk, mão de ouro, nem tenta copiar. Bem, galera, então é isso aí. Nosso sonzinho ficou desse jeito. O que, que vocês acharam? Né? Aí você vai falar assim, pô, mas você gastou uma grana no som e tal, e não é tão alto, não é tão forte. É propósito, né, galera? Tipo, a qualidade. Eu busquei a qualidade no carro, né? Então, o som, tipo, você escuta o som no talo, não tá no talo ainda, tá 40 e pouco, dá pra aumentar mais. Mas por segurança, a gente não aumenta, né? O Teta falou assim, aumenta até 55, mas eu nunca cheguei no 55, o máximo é 50, justamente para preservar, né? Então, só que você, tipo, escuta a música no 50 e, cara, você não tem dor de cabeça, você não tem nada, entendeu? Bem, galera, então é isso daí. Se vocês curtem som, vocês acham som de qualidade bom, vocês preferem um som mais alto, enfim, os tipos de som que tem, deixa aí nos comentários. Vale a pena investir no som, eu gosto muito. E tamo junto, até o próximo vídeo. Deixa aquele like, se inscreva no canal. E é isso aí, galera. Em breve vai ter novidades pro GSI, viu? Final do mês.